Seja bem-vindo ao canal Crime 021, o canal sobre segurança e notícias sobre o Rio de Janeiro. Os traficantes do Comando Vermelho foram novamente dentro de Rio das Pedras, na zona oeste do Rio de Janeiro. Sabemos que é um dos principais objetivos do Comando Vermelho esse ano, tomar o Rio das Pedras. Segundo informações, um bonde de traficantes entraram na localidade do Sertão e atacaram um grupo que seria de milicianos. Deixaram quatro envolvidos baleados, e no meio do grupo estaria um dos frentes de Rio das Pedras. Esse seria o segundo baque do tráfico em Rio das Pedras que, nos últimos meses, recebeu reforços oriundos do Complexo do São Carlos, numa parceria com os traficantes do Terceiro Comando Puro. Agradeço a todos que vêm comentando, me incentivando, vocês que me inspiram a trazer novos conteúdos. Se gostaram, clique no gostei e se inscrevam no canal.